Trago aqui uma rápida drop news falando, noticiando aqui a morte do cantor, compositor Luiz Carlos dos Santos, Luiz Melodia, que morreu na cidade de Natal, Rio de Janeiro, aos 66 anos, em decorrência de complicações de câncer que atingiu a medula óssea. Ele foi submetido a tratamento de transplante e inclusive sessões de quimioterapia, mas não estava respondendo ao processo. Melodia, ele chegou a compor canções memoráveis como Pérola Negra e chegou a defender e chegou a produzir, além de Pérola Negra, inúmeros álbuns autorais como Maravilhas Contemporâneas, Mico de Circo, Nós, Felino, Claro, Pintando Sete, Retrato de Artista Quando Coisa e O Último Sucesso. E álbum, depois de hiatus, Zerima, com participação da cantora Cell. E falando agora da minha opinião, ele tinha uma delicadeza na interpretação muito rica, muito aveludada, e dando aquela elegância e, ao mesmo tempo, temperança na música, deixando ela simples, deixando ela mais de acordo com a proposta que ela pedia. Ele também chegou a regravar canções da época da Jovem Guarda. Mais informações eu deixei aqui embaixo na descrição. Um forte abraço a todos e até a próxima.